E o presidente Jair Bolsonaro embarca agora de manhã para a Bahia, onde participa de um evento de entrega das obras da BR-135 no município de Coribe. Vamos até lá. Luana Karen traz ao vivo para a gente as informações. Bom dia, Luana. Oi, Renata, bom dia a todos que nos acompanham aqui na TV Brasil. Vão ser entregues à população 67 quilômetros da BR-135, que passa pelos municípios de Jaborandi, Coripe e Coco, aqui na Bahia. As obras mudaram o perfil da rodovia, que se transforma agora em um corredor logístico para escoamento de grãos da região conhecida como Matopiba, que abrange os estados do Maranhão, Tocantins, Piauí e Bahia. Esse trecho da 135 passou por obras de adequação, correção de traçado, reconstrução, redefinição de curvas e alargamento. Também será entregue hoje a duplicação da travessia urbana no acesso à cidade de Coribe. Bom, o evento está marcado para começar logo mais às 10h30 da manhã e vai contar com a presença dos ministros das Comunicações e da Infraestrutura e do presidente Jair Bolsonaro. Renata, volto com você. Obrigada, Luana. A gente vai transmitir daqui a pouquinho essa cerimônia.